Dentro de campo, um duelo de técnicos bem diferentes. Gente boa, tranquilo, mineiro, natural, uma pessoa bacana, cara do bem, gente boa. É assim que Cuca define Ney Franco. Elogio devolvido, na mesma moeda. É um dos melhores treinadores que nós temos no futebol brasileiro, um treinador que vem conseguindo realizar um bom trabalho nos clubes por onde passa, né, e uma pessoa altamente profissional. Respostas parecidas de técnicos amigos fora de campo, que lidam de maneiras diferentes com as emoções do futebol. Trabalho todo posto fora, porque cruza uma bola na área. E isso ocorre em qualquer lugar. Ele dá um pênalti. Mesmo na minha profissão, eu consigo muito bem dominar alguns sentimentos e mostrar um certo equilíbrio. O agitado Cuca. De sinceridade à flor da pele. Tá dando pra jogar bonito, vamos vencer jogando do jeito que tá dando. No futebol assim não tem recompensa e não tem castigo. Pra mim, eu aprendi que tem a consequência. Um técnico marcado por ainda não ter conquistado um título, mas passou perto. Em 2004, chegou à semifinal da Libertadores com o São Paulo. Foi duas vezes vice-campeão estadual pelo Botafogo. E com o Alvinegro, caiu na semifinal da Copa do Brasil em 2007 e 2008. Derrotas traumáticas. Eu, sinceramente, queria muito ter ganho os campeonatos que perdemos. Como eu quero muito ganhar esse campeonato hoje, a gente sempre trabalha no nosso limite querendo vencer. Sabe, a gente fica falando, né? Pô, vice, não sei o quê, mas é tão difícil chegar. Já o mineiro Ney Franco faz o estilo tranquilão. De repente eu vou dormir um pouco mais tarde, até em função de estar olhando algum material do adversário. Mas geralmente no momento que eu deito eu consigo, né, dormir. Só levanta a voz mesmo quando pega o microfone. Tava na beira do caos, tava na beira do mal, numa piração total. Campeão estadual com o Ipatinga em 2005, foi para o Flamengo e conquistou a Copa do Brasil em 2006 e o estadual em 2007, em cima do Botafogo de Cuca. O Flamengo tem muita sorte. A bola chutada, o goleiro espalma, vai entrar, pega no travessão e sai. Dois estilos de trabalho e o mesmo objetivo. Ela vai ficar para alguém, ou para nós, ou para o Botafogo, mas tomara que para nós aqui. Cuca e Ney Franco. Hoje, só um deles vai bater na porta do céu. Knock, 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 and all heaven's door.